final de unidade, encerramento de assunto. Encerramos como? Tcharam! Super Enem ativar! E é aqui que a gente ativa a vontade de vocês passarem no Enem, de se saírem bem e de praticar, né? Lembra que o Enem você tem que ir fazendo simulado, você precisa ir se preparando ao longo do tempo, não é nas vésperas, não é lá no terceirão, no final do terceirão. Não dá certo, né, professor Maurício? E eu gostei muito dessa nova estrutura do Enem, por quê? Porque quando eu dava aula na escola, o Enem tinha a função de avaliar o índice de ensino médio. Então, quer dizer, para o aluno entrar na universidade, ele fazia um outro vestibular, E aí ele ficava naquela de, não vou fazer o Enem, eu não quero fazer o Enem. Fazia só por fazer. Agora, como ele tem essa questão da pontuação para entrar na universidade... O veículo de entrada em muitas das universidades. E é muito legal porque é o seguinte, olha só. De acordo com a sua nota, escuta isso aqui, aluno. Com a sua nota, você vai olhar e vai falar assim... Ah, eu quero fazer esse curso aqui. A sua nota vai te dar liberdade de escolher o curso que você quer. E aí você pode se preparar assim. Lembra aquela uma questão que nós colocamos, será que eu joguei, tá até jogado no canto ali? O será? Não, o será foi pro lixo, né? Agora você vai pegar lá na internet e pesquisar assim, ó. Notas de corte na Universidade Federal de Rondônia. Ah, eu quero fazer agronomia. Nota de corte, 800. Para eu tirar 800, eu tenho que estudar pouco, mais ou menos, ou muito? Aí você vai direcionar os seus estudos. Está no segundo ano. Estamos encerrando o segundo ano. Começar o terceiro. É a hora de, olha, vai ter recesso, vai ter férias, vai ter tudo isso para você dar aquela mergulhada melhor. Então agora você desperta e fala assim, ah, eu quero fazer veterinária para ajudar meu pai lá no sítio. Ou na minha cidade não tem veterinária, eu quero fazer veterinária. Você vai ver qual que é a nota de corte. Ah, essa daqui é a nota, então vou tirar essa nota aqui. É, então você vai ver que vai depender do seu esforço, da sua dedicação, né? Tem cursos que exigem mais, tem outros que exigem menos, mas a exigência existe, né? Então a gente precisa se preparar. A gente na aula vai fazer duas questões, atividade de sala, mais duas. Então só agora temos quatro, porque a nossa a gente faz aqui com todo aquele processo, né, professor Maurício? A gente estuda a questão, isso mesmo. Resolver é diferente de estudar. Muitas das vezes, em 5 minutos... É, a gente resolve. Né? Mas estudar ela é pelo menos 10, 12 minutos. E o Enem ativar significa que nós estamos tentando fazer com que vocês ativem esse Super Enem. Porque é a hora de ativar o Super Enem, é agora. Não adianta querer deixar para... Ah, o Enem... Só vou fazer o Enem ano que vem, em novembro. Ah, então quando for agosto eu começo a estudar. Não adianta, não vai, não vai. Não vai, né? Então, assim como na aula, né? A gente está nas vésperas das avaliações da unidade 2. Não adianta querer dizer que vai estudar agora, né, gente? Ao longo das aulas... A minha avaliação, como vai ser só no dia 10... Dia 9 eu estudo. Não dá certo não, já vou te avisar. Não? Dá não. Eita, olha, vamos estudando antes que fica bem mais sossegado, bem mais tranquilo. Não dá jeito não. Eita. Vamos junto então, a nossa aula de número 33 de Super Enem Ativar, olha lá. Então a gente vem aí com a... 34, oh, desculpa, né? Passa tão rápido que a gente já está perdido aqui. Aula 34.1, os matemágicos ativar. Já ativamos... E nós ativamos o modo Enem. Então nós, na resolução das questões do Enem, nós costumamos fazer o quê? Costumamos procurar aqueles pontos onde a matemática se esconde com a magia, fica aquele negócio meio escondido ali. E muitas vezes o aluno afobado ou nervoso não consegue enxergar. Muito bem, e as habilidades é rever e reconhecer. Toda vez a gente traz, né, na questão do Enem essa, né? Por quê? Porque são assuntos que você já viu e você vai rever nesse momento, vai reconhecer as propriedades, os conceitos, as aplicações e entender essas operações na hora da resolução, tá? Então, assim, o que a gente procura fazer, né, professor Maurício? Só complementando aqui, ó, o que a gente procura fazer com vocês? A gente pesquisa, assim como a gente quer que vocês façam em casa. A gente está estudando o que agora? Por último, a gente estudou trigonometria no triângulo qualquer. Para trazer uma questão aqui para essa aula, o que a gente faz, professor Normal? A gente vai lá no INEP, o site do INEP, tem as provas.
Aí procura questões que envolvem trigonometria, porque é o que nós estamos estudando. Pois não é? Entendeu? Agora sim, se você criou uma outra estratégia de estudo, ou se você está seguindo a mesma nossa, de estar sempre com o conteúdo que é o legal, porque você vai trabalhando ali já, e já vai reforçando o que aprende na aula, vai lá no Google, coloca só assim, ó, questões do Enem envolvendo geometria espacial. Eles vão mandar um monte, e nesse monte já vem questão, né, com vídeo explicando como é que faz. Tem vários youtubers aí, bom pra caramba, que resolvem as questões, vários, vários mesmo. Pesquisa os caras, vai lá, cola nos caras que são bons, né? Não tinha vontade de falar antes, diga-me com quem tu andas. Eu te direi quem é. Cola em mim, que é sucesso. Cola nos caras bons aí, tem muito cara bom. Então a gente sempre faz isso. Então as questões que a gente trouxe hoje, tanto para resolver aqui na aula, quanto as de sala para vocês, envolvem a trigonometria no triângulo qualquer. Pronto. Beleza? Vamos ver então, olha lá. Então agora, depois das habilidades, a gente vai para o Super Enem ativar. Vamos entender como funciona, então? Vamos lá. Professora Lúcia está na tranquilidade, está de boa na lagoa, porque já sabe que os alunos estão se dedicando, estão sendo aplicados, fazendo questões aí uma atrás da outra, e com certeza vem ser sucesso mediação tecnológica no Enem. Então vamos lá, vamos entender como funciona a questão de número 163 do Enem de 2017, prova amarela. Vamos junto. Um desenhista projetista deverá desenhar uma tampa de panela em forma circular. Já deu o formato aqui, pronto, né? Pronto. Para realizar esse desenho, ela dispõe, no momento, de apenas um compasso, cujo comprimento das hastes é de 10 centímetros. Olha aí, detalhes importantes, vamos já, né? A gente vai ter o suporte, que é o desenho, mas primeiro a gente vai fazer toda a leitura, vamos ver. Um transferidor e uma folha de papel com um plano cartesiano. Para esboçar o desenho dessa tampa, ela afastou as hastes do compasso de forma que o ângulo formado por elas fosse de 120 graus. Muito importante. Vamos ver. A ponta seca está representada pelo ponto C. E a ponta do grafite está representada pelo ponto B. E a cabeça do compasso está representada pela ponta A, conforme mostra a figura. Aqui, ó, nós temos três nomes que nós, alunos, deveríamos estar já afiados, mas muitos não sabem. Ponta seca é aquela partezinha que tem agulha no compasso, tá? Que tem uma agulhazinha que você na aula ficava furando o seu coleguinha, lembra? Não. Que não? Isso? Não, de maneira alguma. Eu brincava assim. Não, você é mal, né? Mal. Eu não fazia isso, não. A outra ponta é a que tem o grafite, que tem a pontinha de lápis, que você risca. E a união dos dois é a cabeça do compasso, isso, né? Isso. Então, no desenho, chamado de suporte, né? No desenho, a gente vai visualizar isso aqui melhor. Entendeu? Então, ó, a gente tem a ponta seca é o ponto C, certo? Então, ponta seca é esse aqui. O lápis, o grafite, onde está a pontinha do grafite, é o B, ó, onde vai riscar a circunferência, certo? Certo. E o ponto A seria a cabeça do compasso. Aqui mostra o ângulo de 120 graus. E, claro, que com tudo isso a gente consegue tirar algumas deduções que nós vamos fazer agora ao longo aqui da questão, tá? Aí alguns alunos mais estudiosos poderiam falar assim, vixe, professor, mas tá errado esse ângulo, ele é 120 graus? Não, porque olha aí, ó, ele é agudo, só que é porque o compasso ele tá aberto, tá, senhores? Ele tá descompassado ali. O ângulo de visibilidade aqui no desenho não tá mostrando ele isso, aberto. Em vista frontal. Não tá mostrando em vista frontal, mas a gente vai desenhar já. Beleza, porque tem aluno que já fica logo desesperado, né? Fala, não tá não. Aí vamos lá então para o comando. A primeira parte foram só informações. Após concluir o desenho, ele a encaminha para o setor de produção. Ao receber o desenho com a indicação do raio da tampa, verificará em qual intervalo este se encontra e decidirá o tipo de material a ser utilizado na sua fabricação, de acordo com os dados.
Ah, então ele quer saber do raio lá da tampa isso da panela? Isso mesmo, né? Então a gente já vai elencar algumas coisas aqui, né? A gente vai desenhar, mas a gente já vai elencar algumas coisas. Não, mas vamos continuar, né? A gente ainda tem as palavras-chave, vamos ver. O tipo de material a ser utilizado pelo setor de produção será... Então aqui, ó, nós temos 5 materiais diferentes e esses materiais eles vão ser, né, designados de acordo com o raio da panela. Se o raio tiver entre 0 e 5, vai ser o material 1. Se o raio tiver entre 5 e 10, vai ser o material 2. Entre 10 e 15, material 3. Entre 15 e 21, material 4. Entre 21 e 40, material 5. E aí ele pede para usar como aproximação da raiz quadrada de 3, o 1,7. Top! Então dá algumas dicas aí, né? E claro que a gente fez toda uma leitura, é uma questão extensa, né? Então longa, tem bastante informação. E a gente vai para a parte de resolução. Vamos resolver? Vamos lá? Será que você entendeu como funciona? Será que você entendeu como funciona? E aí, como é que eu vou achar o raio desse? Vamos ver, vamos lá. O professor Maurício está perguntando, será que você entendeu todo esse processo, né? Será? Olha lá, então vamos resolver, né? Vamos lá. Vamos lá. Então aqui tem algumas informações importantes, né? Tipo, as hastes, as duas, têm o mesmo comprimento. 10 centímetros, tá certo? Certinho. Ah, então tá. Então, no desenho aqui, o que, que a gente vai falar? Que aqui é 10 e aqui é também é 10. São as hastes. Olha lá. As então duas quer dizer têm que mesmo... se eu abrir isso aí, o máximo que eu quiser, vai começar sendo 10. Sempre 10. Ah, então se tem dois lados iguais, nessa abertura nós temos um triângulo isósceles? Desse jeito. Olha aí, são as deduções que a gente já vai tirando, né? O ângulo 120, beleza, já tá formado ali no desenho, né? E outra coisa que ele diz é que ele quer encontrar o raio, né? O terceiro lado do triângulo. Então, esse raiozinho aqui, né? Esse pedacinho aqui, que é o raio da circunferência. Então, quer dizer que eu tenho três lados, um é incógnita e tenho um ângulo? Beleza, isso mesmo. Três lados e um ângulo, o que, que a gente pode usar, professor Malmal? Dá para usar a lei dos cossenos, é isso? É, e aí é onde a gente pensa junto com vocês aqui. O que, que vocês acham? Qual assunto dá para usar? Lei dos cossenos, lei dos senos, o que, que será, professor Malmal? Vamos ver. Vocês viram lá o detalhe da questão? O detalhe é esse. Você faz a leitura, é bem extenso, né? Se você leu assim de forma muito rápida, acaba que você engole algumas informações. Por isso que nós pedimos, faz uma questão por dia, para, olha, concentra, foca na questão. E aí você percebe que ela trouxe lá as informações das hastes. Bom, quando eu olhei para a figura, vi lá aquele compasso aberto, já vi que é um triângulo, certo? Uhum. Tenho dois lados iguais, já sei que o triângulo é isósceles. Ah, mas não tem, ele não quer isso, ele quer que eu ache o terceiro lado. Ele me deu um ângulo. Opa, se eu tenho os três lados, um é incógnita e tenho um ângulo, então eu posso usar a lei dos cossenos. Três lados, um ângulo, lei dos cossenos. E aí é assunto que a gente já vinha vendo na aula, tá fresquinho na sua memória. Isso. Mas antes a gente vai fazer o desenho, vamos né? Desenhar. Porque como a gente viu ali, o desenho ele mostra aquele ângulo de 120 graus, só que de uma maneira que não tá com vista frontal. Então aparentemente parece um ângulo agudo com medida de obtuso. Isso. Né? Então fica uma coisa meio estranha. Porque a foto foi, né? Ela é tirada. Uhum. E aí é o grande detalhe. Tá? O aluno que está treinado, que tem resistência da prova, ele já sabe que a figura, às vezes, não vai me trazer uma visão verídica do que eu li. Então, é importante que eu guarde o que eu li. O que está no texto é que vai garantir, tá, a veracidade e a certeza do meu cálculo, entendeu? É o que está no enunciado. Duas hastes iguais, um ângulo de 120 graus. Ah, mas ele estava assim, ó. Aqui não tem 120 graus. Mas é porque quando ele tirou a foto, né, pegou assim. Então parece que está pequenininho, mas ele é 120 graus. Tem que ficar atento a esses detalhes. Nós vamos insistir aqui com vocês. O Enem é leitura, é interpretação e é atenção.
Verdade. Tem que ter muita atenção. Então vamos resolver, né? É hora da resolução. Olha lá, então. A gente primeiro vai procurar desenhar, né? A gente vai transpor isso que a gente tem aqui para um desenho, né? Vamos isso. fazer aqui juntinho, depois a gente volta lá e faz de novo. Então, se a gente tem um ângulo assim, um triângulo assim, a gente já sabe que ele é obtusângulo, né? Uhum. Beleza, obtusângulo. O que que tem aqui? Aqui a gente tem o 120 graus. 120 graus. A gente sabe que aqui as medidas são? Iguais. Iguais. Iguais a quanto? 10. 10 centímetros. E aqui é o raio que a gente quer descobrir. Então, beleza, um triângulo qualquer, né? Com três lados, porque dois eu sei e um eu quero saber, então a gente tá com as medidas dos três, porque o raio a gente quer saber, mas os outros dois já foram fornecidos. E o ângulo é 120 graus. Beleza. Sabe o que, que agora veio na minha cabeça aqui também? Veio uma outra informação que pode auxiliá-los. Se o triângulo é isósceles, os dois ângulos da base são iguais, certo? São iguais. Se os dois ângulos da base são iguais, por que eu lembrei disso agora? Porque a lei dos senos é mais fácil do que a lei dos cossenos. Ah, sim, pode ser. E eu já aprendi na aula que o seno de 120 é igual ao seno de 60. Também, facilita, então, né? Então dá para usar, não é? Aqui então é? 30. 30 graus. E aqui é 30. Como que a gente sabe que é 30? Porque para 180 faltam 60. Como o triângulo é isósceles, os ângulos da base são iguais. 60 dividido por 2, 30. Beleza. Dá para usar a lei dos senos. Quer usar a lei dos senos, então? Pode ser. Pode ser uma das duas, tanto faz. A gente vai fazendo junto aqui, né? Então, vamos lá. Desenhando o triângulo aqui de novo, né? Só para a galera deixar ele bem. Pronto. Aqui é 120, né? E aqui é? 30. 30. Aqui também, também é? Também é 30. 30. Agora vamos colocar as dimensões, as medidas, isso, né? Aqui 10, é 10, aqui 10, é 10 e aqui é? X. É, raio, né? É. Beleza? E beleza. Aí o que, que a gente vai fazer? O raio vai ser o inverso do seno do de ângulo, 120. 120. Então, raio, seno do ângulo 120. Oposto, né? E aí, o 10, qualquer um dos dois qualquer que é igual, um né? O 10 é igual. Vai ser oposto ao ângulo de? Seno de 30. Seno de 30 graus, beleza? Beleza. O raio eu quero descobrir. Seno de 120? É o mesmo seno de 60. Que é? Raiz de 3 sobre 2. Raiz de 3 sobre 2. E aí a gente pode buscar na nossa tabelinha, né? Isso. Do bate o sino, da trigonometria. 10 sobre seno de 30? 1 sobre 2? Muito fácil, né? Beleza. Legal. Aqui é bom quando a gente não... Né? Aí a corta, gente vai cortar corta. E só multiplicar cruzado. Isso. Bem mais simplesinho, bem né? Rapidinho. Aí. Raio vezes 1? Raio. 10 vezes raiz de 3. Né? 10 vezes raiz de 3. Só de que 3, aí ele falou, né? É 1,7. E substituir por 1,7. Então vai dar 17. O que, que é multiplicar por 10? Dá um pulinho, a vírgula dá um pulinho com a vírgula, né? Então o raio... 17. Olha e que mamão com açúcar. Muito simples, né? E aí a gente vai lá para marcar a alternativa. Bom. Aqui tem intervalos de valores, isso, né? O onde raio tá deu o 17. Onde tá? Eu acho que tá entre 15 e 21. Isso mesmo, que entre 15 e 21 aqui tá o raio, 16, 17, 18, 19, 20 e 21. Então é o tipo de material de... Número 4. Fora, né? Fora das demais, a gente acerta na quarta, tá bom? O legal dessa questão é que nós íamos resolvê-la pela lei dos cossenos. Mas, isso de mesmo. Repente, né, minou uma informação de que a lei dos senos é mais fácil. Verdade. E também tem gente que preferiu resolver pelo Teorema de Pitágoras, passando... Deixa eu pegar outra cor aqui, ó. Passando por aqui, né? E vendo que aqui a gente forma um ângulo de 90 graus. Porque se ele é... É isósceles, né? Vai ficar 90, 30, 60, certo? Isso. E aí resolve pelo Teorema de Pitágoras, sabendo que aqui o raio tem que dividir por 2, né? Mas aí é de cada um, né? Poderia ter usado a lei dos cossenos? Sim. E a gente achou melhor aqui, de imediato, resolver pela lei dos senos. Você escolhe. Há professores lá de resolver de várias maneiras diferentes... De várias maneiras diferentes. O Enem tem essa vantagem, né, com relação a outros vestibulares. O Enem abre essa possibilidade de que uma mesma questão seja resolvida de 5, 6 maneiras diferentes. Uhum.
E aí, professor Maurício também está tranquilo, só na colheita do cupuaçu. Vamos lá, vamos relembrar os tipos de triângulos, porque isso aqui envolveu algumas situações falando de triângulos, né? Então, quanto aos lados, como que eles se comportam? Ele pode ser isósceles, equilátero e escaleno. E aqui, olha só, eu vou deixar para vocês algumas informações legais. No triângulo isósceles, nós fizemos na aula. Os dois ângulos da base são iguais. Guarda essa informação, ela vai te auxiliar. No triângulo isósceles, os dois ângulos da base são iguais. No triângulo equilátero, os três ângulos são iguais, todos são iguais. Por quê? Porque os três lados são iguais. Agora, no escaleno, não dá para ter essa precisão, tá certo? No escaleno, não dá para ter essa precisão. Do escaleno, o que eu posso deixar para vocês como utilidade é o seguinte: cada lado é proporcional ao ângulo. Quer dizer, quanto maior o lado, maior vai ser o ângulo oposto a esse lado. Beleza. E agora vamos pensar nele quanto aos ângulos. Então, quanto aos ângulos, a gente tem o obtusângulo, que tem um ângulo obtuso, que a gente viu que é o exemplo do exercício anterior que foi colocado aqui. Temos o acutângulo, que aí tem três ângulos agudos, né? Beleza. É o acutângulo. O nome já diz, obtusângulo por conta do ângulo obtuso. Acutângulo por conta dos agudos. E temos o retângulo. O retângulo é aquele que tem um ângulo reto de 90 graus, beleza? Então, relembrando aí para facilitar os estudos de vocês, tá certo? Beleza. E, claro, vamos lembrar aqui da lei dos cossenos. Acabou que a gente usou a dos senos que a gente achou mais fácil. Mas não tem problema. Mas não tem problema. Lei dos cossenos é um lado ao quadrado, né? Vai ser o cosseno do seu ângulo oposto que vai ser envolvido. E aqui a gente só usa os demais ângulos na equação, tá? Vamos fazer assim, ó. Desafio para vocês resolver essa mesma questão, só que agora utilizando a lei dos cossenos. Uhum. Pronto. Beleza, e aí agora você vê, a gente tem... Todo esse tempo a gente ficou em função de uma questão só, mas por conta do estudo. Mas você viu que maravilha? Uhum. Olha só, numa única questão, nós relembramos os tipos de... Não, e achamos três maneiras de resolver, três, né? Maneiras diferentes de resolver. Olha só que riqueza. E aí o aluno fica assim, ah tá, mas e aí? Eu aprendi isso agora? Beleza. Você aprendeu agora. Se você realmente aprendeu, quando você estiver lá de frente com o Enem, que você olhar uma questão e falar assim, opa, essa daqui eu já fiz uma igual. Essa aqui eu sei fazer. É instantâneo. Você leu, ele vai... Uhum. Já sei fazer. Verdade. Dá esse estalinho mesmo. Vamos fazer mais uma então? Olha lá, vamos lá. Você vai ver como funciona uma próxima questão do Enem. Vamos lá. Para se calcular a distância entre duas árvores representadas pelos pontos A e B, situados em margens opostas de um rio, foi escolhido um ponto C arbitrário. O que significa um ponto arbitrário? Alguém escolheu, falou assim, ah, vamos medir a partir daqui. Estava na sombra, que tá bom para fazer a medição, vamos medir a partir daqui. Na margem onde se localiza a árvore A. As medidas necessárias foram tomadas e os resultados obtidos foram os seguintes. Do ponto A, ou seja, da árvore A, até o ponto arbitrário C, 70 metros. O ângulo BAC, ou seja, o ângulo A, tá entre os lados B e C, mede 62 graus. E o ângulo ACB mede 74 graus. Sendo cosseno de 28 igual a 0,88, seno de 74 igual a 0,96 e o seno de 0,44 igual a 0,70, podemos afirmar que a distância entre as árvores é... Vamos lá, então. Ele deu todas essas informações, né? E aqui tem o nosso suporte, tá? Então, ele quer saber a distância entre as duas árvores. Tem a árvore no ponto A, a árvore no ponto B. Então, essa distância é X. Ele disse que esse ponto C é arbitrário. Então, em um lugar que ele determinou aí na hora da marcação, tá? De A até C, 70. De A até C, 70 metros. O ângulo BAC, ou seja, o ângulo A, 60 e...
62. O ângulo ACB, ACB, então o ângulo C, né? 74. Beleza? E aí o pessoal vai falar assim, tá, mas o que, que tem a ver o cosseno de 28 e o seno de 44? É aí que a gente vai para a resolução para entender melhor. Mas vamos para a pergunta e as alternativas, vamos lá. Ele quer saber a distância entre as duas árvores. E aí o aluno se pergunta assim, professor, como é que ele conseguiu medir os ângulos e não sabe a distância entre as árvores? Olha, existe um lago ali. Então, a possibilidade que nós temos com um instrumento apropriado, não é, de topografia, é ali na mesma margem da árvore que ele está, eu estou na árvore A. Então, naquela mesma linha da árvore A, eu meço uma distância com o meu, né, com a minha máquina de topografia, eu meço o ângulo ali no meio. E nós já falei para vocês que vocês podem criar, né, um teodolito para ver esse ângulo certinho, que aí a partir daí eu faço o cálculo. Beleza. Então vamos fazer aquele estudo, né, das palavras-chave, da aplicação lógica matemática. Vamos lá. Palavras-chave, o que, que ele quer? Distância entre as árvores, uhum, e eles estão em margens opostas do rio, lados contrários. Beleza. Aplicação lógica matemática, reconhecer o triângulo acutângulo. Aqui não é um triângulo obtusângulo, é um triângulo acutângulo, a gente já reviu, né, lá na nossa revisãozinha agora há pouco. A posição do ponto C, né, que é estratégica, porque está mostrando ali o ângulo e está dizendo a distância de A até C. Aplicar ângulos e lados opostos, opa, ou seja... ângulos e lados opostos? Isso tem a ver senos, com... Lei dos senos. Lei dos senos, ângulos e lados opostos. E aí sim, a gente pode resolver, né? Vamos resolver junto? Vamos resolver. Vamos lá, junto. Então fizemos essa análise, né? Que a gente sempre, quando é possível, a gente traz aqui na questão, né? E aí o que que acontece? Aí a gente vai fazer um rabisco, né? Fazer aquele esboço do nosso triângulo. Vamos fazer junto? Vamos. Vamos lá, então. Vamos dizer aqui que a gente tem um triângulo e agora ele é acutângulo, né? A gente viu que aqui é 62, né? A gente viu que aqui é 74. A gente viu que a gente tem as medidas, aqui tem o A, aqui tem o C e aqui tem o B, né? Vamos passar as medidas de outra cor aqui. Aqui é 70 e aqui é X. Ele quer a distância entre as árvores que estão em A e B, né? Isso. Beleza. Mesmo. Peraí, se o ângulo A é 62 e o ângulo C é 74, então o ângulo B é quanto? E aí, será que tem como descobrir? Tem, né? A gente sabe que a soma dos ângulos internos de um triângulo mede 180. Então, se eu somar aqui, vai dar 136. Falta, né? 44? Isso. Então, 180 menos 136, 44 é o meu ângulo B, 44 graus. E é por isso que aqui tem essa informação aqui, né? Isso. Anteriormente, dizendo o seno do ângulo de 44 graus. Aí o aluno pergunta, mas professor, por que, que o senhor quis perguntar desse ângulo aí? Porque a lei dos senos faz essa aplicação matemática. Ângulo, né, lado oposto ao ângulo. Como eu tenho um lado de 70 metros, que foi o que eu medi lá entre a árvore A e o ponto arbitrário C, eu precisava saber desse ângulo oposto. Isso, porque o 70 é a medida que vai oposta ao 44. Ao 44, né? Eu queria essa cor aqui, mas tudo bem. O 70 oposto ao 44. Então, 70 metros sobre o seno de 44. De 44 graus. Agora, vamos pegar outra cor aqui, vamos lá? Agora eu quero o X. Isso. E o X está oposto a quem? 74. Ah, então o X vai estar oposto ao seno de 74. E aí, é claro, aí a gente vai resolver, né? De que maneira? Substituindo pelos valores que o exercício deu. Então vamos lá, 70 graus, o seno de 44 ele deu, dizendo que era 70, né? 0,70 igual a X. E o seno de 74? 0,96. Para facilitar a nossa vida, sabe o que a gente vai fazer aqui? Multiplicar por 100. Vamos multiplicar por 100 os denominadores? Pode. Se eu fizer de um lado e fizer do outro, dá igualdade?
Pode? Pode isso? Pode. Pode. Então vai ficar 70... Sobre 70. Sobre 70, multiplicar por 100 é o mesmo que dá dois pulinhos com a vírgula, isso né? Mesmo. Sobre 70. E aqui vai ficar x sobre... 96. 70 por 70? Dá 1. Dá 1, né? Uma vez x, x. E uma vez 96? 96. Então o meu x aí é 96 metros, tá? Não botei o M ali por conta do espaço, tá bom? Que fácil, mas olha só. E aí a gente vai nas alternativas para marcar os 96 metros. Alternativa, letra D. Muito bem, vamos lá na telinha de novo do nosso cálculo. Olha aí, então, lei dos senos. Muito fácil, né? Gente, aqui é multiplicação cruzada, mas tudo vale 1, né? Então, x ficou igual a 96, tá? E é claro, tem que ter tranquilidade na resolução, né? Porque você envolveu ângulo lado oposto, ângulo lado oposto, é a lei dos senos. Daria para fazer lei dos cossenos aqui? Não, por quê? Porque para a lei dos cossenos, nós íamos precisar de pelo menos um outro lado. Precisa de dois lados e um querendo saber, isso, né? Tem que ter as três informações. E aqui a gente tem apenas uma medida de um lado e o outro a gente quer saber. Até porque se eu tivesse a medida do lado C até o B, né, já não precisava nem marcar esse ponto arbitrário aí, que é um rio. Verdade. Fácil, fácil, né? Olha aí. Então, bem bacana. São questões que envolvem os assuntos que a gente estudou na aula, né? E de uma maneira tranquila e fácil aí a gente foi resolvendo, né? E a pergunta é, que assim, não é só resolver a questão, não é só descobrir o que eu estou fazendo, o que eu fiz, onde que eu busquei. A pergunta é o seguinte, entendeu? Você pode ver que a gente começa assim, ó, vamos mostrar como é que funciona. Depois que mostrou como funciona, a gente pergunta, entendeu? É verdade, né? Entendeu? Porque assim, esse é o objetivo, né? Se eu fizer tudo isso e não entender, não é nada. Por exemplo, esse triângulo que está lá, nós só achamos dois lados. Nós achamos um que mede 70 e o outro mede 96. Mas eu já posso afirmar com certeza que ele é escaleno. Sim. Mas por que, professor? Você nem sabe o outro lado quanto que mede? Ângulos diferentes? Os três ângulos são diferentes. Lados diferentes. Se três ângulos são diferentes, eles têm três lados diferentes. E eu posso agora, que eu já tenho o outro lado, descobrir quanto mede AC. Verdade. E aí eu posso, dependendo do que eu queira fazer no rio, comprar corda suficiente ou cabo de aço, faço uma tirolesa no rio. Olha, olha aí a aplicação, ó, tô já colocando aí. O Maurício já tá querendo. Aí se joga no, rio. Legal. Pronto, gostei, gostei. Lá no seu sítio pode fazer, tá? E, inclusive me chama, que aí nós vamos lá brincar. Então vamos. Eu então e as crianças. Vou amarrar na castanheira que tem lá assim de baixinha que dá uns 80. Vamos metros. Lá então. Se você entendeu, vamos dar uma revisadinha aí no assunto, né? O professor Maurício está perguntando se você entendeu, olha lá. Então, relembrando aí, né? Nesse caso, a gente usou o acutângulo. Isso, né? Três ângulos isso, agudos. Que conforme aí a quantidade de... quanto aos ângulos, né? O tipo dos ângulos, ele tem uma nomenclatura. Então, o obtusângulo, quando é obtuso, e o acutângulo, quando é agudo, né? O beleza. Retângulo com ângulo reto, a gente já viu. E vamos relembrar aqui rapidinho a nossa amiga lei dos senos, que agora a gente viu ela, utilizou ela aí. Então, diz para nós o conceito. Lei dos senos. Em qualquer triângulo, a medida de cada lado é proporcional ao seno do ângulo oposto a ele. Por essa lei, nós já classificamos o seguinte. O triângulo isósceles tem dois lados iguais. Por essa lei, eu posso afirmar que ele tem dois ângulos iguais também. O triângulo equilátero tem três lados iguais. Consequentemente, baseado na lei dos senos, ele também tem três ângulos iguais. O triângulo escaleno, todo esquisito, ele tem três lados diferentes. Consequentemente, tem os três ângulos diferentes. E aqui a gente vai ficar com lado, seno do ângulo oposto, lado, seno do ângulo oposto. Lembrando que como é uma proporção, a igualdade entre duas razões, a gente só vai fazer de dois em dois, tá? Beleza. A gente não usa a terceira aí, mas ele faz uma relação dizendo que em todos os três casos, né, nos três lados, nos três ângulos, acontece a mesma coisa, tá bom?
Brincando com os Números. Vamos lá no Brincando com os Números, da aula de hoje? Então, no Brincando com os Números, hoje é uma aula do Enem. Então, hoje não é uma charada, não é o que é o que é, não é piada matemática, hoje a coisa é séria. No Brincando com os Números, a gente vai ver aqui, 10 dicas de estudo para você arrasar no Enem. A hora é agora. Vamos ver. Olha só. A hora é agora. Mas o melhor de tudo, tá? Você tem que ter essa organização. Quando chegar no ponto, nós vamos falar sobre alguns detalhes importantes que é para você depois não terminar, né, meio que frustrado. Primeira coisa para você se dar super bem no Enem. Monte um cronograma. Tem que ter um cronograma, você tem que se organizar. Hoje é quarta-feira, hoje é quinta-feira, hoje é sábado. Hoje eu vou estudar o quê? Não é assim. Tem que estar tudo já definido. É, muitas das vezes é bom fazer um cronograma para a semana. A gente também isso. Faz, né? Quais são as aulas que a gente vai ministrar essa semana? Como, né? Que a gente vai organizar? A gente vai para o estúdio, vai precisar do quê? Vai precisar da jujuba, do palito, da massinha? Isso. A gente também faz um planejamento, faz um cronograma, né? Número 2, escolha um local para estudar. Gente, veja um local que você se sente confortável. Pode ser lá embaixo da árvore, fresquinho, na sombra, você, o seu caderno, o seu livro. Mas escolha um lugar que te favorite aos seus estudos e que não fique te tirando atenção o tempo todo. Isso é importante. Isso faz parte daquela rotina, aquela estratégia de guerra que a gente falou em aulas anteriores aí. Beleza. A rotina de estudo, tá? Montou um cronograma, escolheu o local, agora vem o terceiro tópico e muito importantíssimo. Defina horários. E nesse horário, meu querido, é para estudar. Não tem hashtag, não tem Facebook, não tem Instagram, não tem status, tem Twitter, não tem status, não tem nada. Nesse horário, você estipulou 30 minutos, é 30 minutos para estudar. Ponto. Beleza. Na quarta posição vem a definição das prioridades. Aí, dentro daquele cronograma, você vai já elencando as prioridades, né? De que você vai estudar naquele dia. Não, hoje eu vou estudar história e matemática. Amanhã eu vou estudar português, língua portuguesa e geografia. Você vai elencar as prioridades dentro dos seus estudos, tá? Hoje eu vou fazer redação. Não, dia de quarta-feira é redação. Vou definir a prioridade, é tentar produzir uma redação por semana, que foi uma coisa que a gente também já falou de dica aí. Isso, então pronto. Já que foi falado que tem que fazer um dia da semana a redação, já é a quinta dica. Escreva uma redação por semana. Ué, mas vocês são professores de matemática? Sim, mas você vai escrever uma. Nós estamos mostrando como você vai arrebentar, arrasar no Enem. Escreva uma redação por semana. E na sexta posição vem resolver provas antigas. Isso a gente pediu praticamente nos primeiros dias de aula. Uma questão por né? dia. De resolver provas antigas para você criar resistência de prova, para se familiarizar com os tipos de questão. Faz parte aí do seu cronograma de dicas de estudo, tá? Isso. Plano de estudos. Isso aqui é legal porque assim, ó, nós já mostramos para vocês, pelo menos na matemática, como que a gente faz para resolver as questões do Enem. Então você vai planejar. Bom, essa semana eu vou estudar trigonometria no triângulo retângulo. Você vai pegar questões que envolvam trigonometria no triângulo retângulo. Não precisa pegar 20 questões. Não precisa. Se você elencou matemática na quarta-feira, naquela quarta-feira você pega uma ou duas questões, estuda, né? Verifica o que você vai organizar. Terminou de estudar? Organiza esse conhecimento. Mapa mental, resumo, memorex, o que você achar melhor. Oitava posição, faça simulados, gente, que está dentro disso, resolver provas antigas, mas simulados também de outras universidades, faça provas, faça simulados, tá? O governo do estado investiu bastante, né, nessa plataforma, Revisa Enem, vai lá, lá tem simulados também. Nono, revise conteúdos principais. Mapa mental. Mapa mental. Se você tiver o seu mapa mental organizado aí em todos os assuntos, todas as disciplinas, a gente está falando aqui de matemática, mas você pode ter das outras, das demais. Organiza o seu mapa mental e nesse ponto 9 aqui você vai revisar esse mapa mental. Isso. E o 10 é o que eu queria falar para vocês no começo. Tem que ter um dia para descansar.
durante o dia você já sabe qual é o horário que você vai estudar. Quer dizer, os outros horários você pode jogar futebol, você pode ir na casa da namorada, ajudar seu pai em casa, você pode fazer aqueles trabalhos normais, até porque você não vai agora... Vamos no slide aqui, finalizar nessa imagem? Vamos finalizar aqui nas 10 dicas de estudo, vamos aqui. Olha só, você não vai agora, né, deixar de viver porque vai fazer o Enem. Não, você vai encaixar essa realidade que se chama Enem na sua vida. Encaixou. Descansa, filho. Um dia da semana, tira para descansar. Ah, mas eu botei domingo para estudar, para ler um livro. Beleza. Tira o sábado, então, para jogar um futebol, para visitar um amigo. Tem que ter, porque senão você surta, tá? Verdade, tá? Então, fica a dica. Se dedica que dá tudo certo. Olha lá. Arrasou. Ah, a gente já tá de volta com revisão e mais questões do Enem. Até lá.